Gabriel, você não vai comer esse bolo. Por quê? Você tá com a boca cheia de liguinha, acabou de vir do dentista. Eu tiro. Gabriel, para, não é pra tirar não, Gabriel, não é pra comer. Cara, ele tá tirando todas as liguinhas ali, olha lá. Aqui tem só um pouquinho. Cara, é só um pouquinho. Olha o tanto de liguinha que você tirou da boca. Onde não, coloca? mostra pro pessoal, mostra. 4 Tá, liguinhas, 4. A dentista vai ver já esse vídeo que você acabou de sair do dentista e já tá aí no doce, tá? Vai Por não. isso que o Estevão vai tirar o aparelho e você vai ficar mais 2 anos.